Fala, Arqui! Tudo 100% com você. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre a atividade de assessment, uma das atividades mais importantes que todo arquiteto precisa fazer. Bacana? Então, bora lá! Arqui, caso você ainda não me conheça, muito prazer, eu me chamo Carlos Pisani. E por aqui, eu divido estratégias e técnicas para ajudar você a se tornar um arquiteto expert na área. E fica o convite para você se inscrever no meu canal, caso você ainda não seja inscrito, basta clicar no botão aqui embaixo e ativar também as notificações. Bacana? Bom, um último recado antes de iniciarmos é que este conteúdo faz parte de um conteúdo maior, o qual talvez já esteja disponível, dependendo da época que você estiver assistindo este vídeo. Bacana? Então, bora lá, vamos falar sobre assessment. É que, antes de mais nada, vamos explicar aqui o que é o assessment. O assessment, ele é uma atividade, tá? É uma das atividades principais que um arquiteto precisa fazer. Essa atividade consiste em uma sequência de reuniões, de alinhamentos, que um arquiteto precisa fazer para ganhar contexto, a fim de identificar as premissas arquiteturais. Por aqui, a gente gosta de chamar essas premissas de variáveis arquiteturais ou de requisitos arquiteturais, que são grupos de requisitos que impactam de forma direta ou indireta em todas as atividades, em todos os outros serviços, né, que um arquiteto executa. Avançando aqui, vamos falar sobre o porquê nós deveríamos, né, executar essa atividade, por que é tão importante fazer essa atividade. Bem, antes de mais nada, se você trabalha já com arquitetura, independente do tipo de arquitetura, de sistemas, de soluções, de software, né, ou até mesmo corporativo, você vai ver que é necessário que você tenha embasamento para você tomar uma decisão, né, fazer ali uma determinada escolha entre uma tecnologia, entre um parceiro, entre uma abordagem de desenvolvimento ou outra, e por aí vai. E para você tomar essas decisões, não dá para você simplesmente se basear em experiências passadas, não dá para você simplesmente se basear no que a empresa o tempo todo faz, que ela pode estar errando, né? Aquela companhia talvez esteja errando já há bastante tempo. E quando ela descobrir que está errado, né, aquelas premissas que ela tinha estão erradas, pode ser tarde demais. Muitas outras decisões, inclusive as atuais, do seu projeto atual, podem estar erradas. Então é importante que se tenha um embasamento, que se tenham premissas para que você consiga acertar nas suas decisões. E essas premissas, elas são identificadas através, literalmente, de um serviço como esse, de um assessment, que é um entendimento aprofundado do problema. E neste contexto, o arquiteto tende a conversar com muitas pessoas, principalmente com as pessoas de produto, né? As pessoas mais estratégicas ali, que têm a visão de como a empresa vai monetizar aquele produto. E também com os times técnicos, tais como desenvolvimento, qualidade, segurança, infraestrutura, dados, ok? Então, é muito importante que o arquiteto ganhe contexto, ganhe entendimento, né? Principalmente se baseando, né, nas dores que essas áreas têm, nas dificuldades que essas áreas têm e nos objetivos das mesmas, tá? E ele transforma todo esse alinhamento em premissas, as premissas que ele vai utilizar durante todo o trabalho que ele vai fazer de arquitetura, seja definição, validação, né, de arquitetura, documentação e por aí vai, qualquer outro serviço, né, qualquer outra atividade de arquitetura que o arquiteto venha executar, ele vai se basear nessas informações. Esses são os insumos para que o arquiteto faça um bom trabalho de arquitetura. Bom, e falando um pouquinho aqui sobre quando executar, né? É recomendado que a gente execute esse serviço logo no começo, que ele seja a primeira coisa que você execute, tá? Que você faça ali quando você, por exemplo, assumir uma área de arquitetura, né? Ou quando você for contratado, ou no início de um projeto. É muito importante que o assessment seja a primeira coisa, porque é o momento onde você vai levantar todos os insumos que você vai precisar. Bacana? Então é importante que você tenha em mente que tudo que a gente vai falar nos próximos conteúdos, todas as outras atividades de arquitetura, são baseadas nesse serviço, no assessment, tá? Porque elas vão precisar dessas premissas que nós levantamos por aqui, neste serviço. E por fim, quais são os artefatos que nós entregamos, tá? Aqui na ARC, nós somos uma consultoria, né, focada em arquitetura, nós entregamos para os nossos clientes o ARC Board. E o que é o ARC Board? É um componente do ARC Framework que possui ali todas as premissas arquiteturais ponderadas e categorizadas. Ou seja, tem ali as variáveis arquiteturais, né, os requisitos arquiteturais, tem uma série de recomendações que nós identificamos
quando nós, né, fazemos esse serviço de assessment. Então, nós consolidamos tudo isso em um único artefato, né, que nós entregamos tipicamente em um mapa mental. E eu recomendo, encorajo você também a fazer isso, né, o formato de mapa mental. Ele é muito útil, né, ele engaja muito mais do que um documento, por exemplo, e vai certamente ajudar você e o seu time a ir muito mais longe, né, a utilizar de uma maneira muito mais efetiva esses dados levantados durante o assessment. Bacana, Ark! Eu acredito que com este conteúdo deu para você entender a importância de se começar pelo assessment. Muitos arquitetos se sentem perdidos, né? Poxa, por onde eu começo? Pelo assessment, tá? Pelas perguntas com as áreas certas, levantando e identificando seus requisitos. Beleza? E se você gostou desse conteúdo, deixe um joinha pra gente, porque ele ajuda esse conteúdo a chegar para mais pessoas que, como você, quer se tornar um Ark Expert. Beleza? E fica aí também mais um pedido, caso você queira conhecer o Arkbird um pouquinho mais em detalhes, né, o artefato que eu mencionei nesse vídeo, deixa aqui nos comentários, porque se esse for um assunto que interessar aí para a maioria das pessoas que acompanham a gente vai fazer um outro conteúdo mostrando, demonstrando o Arkbird em detalhes. Legal, Ark? Então, nós ficamos por aqui. Um super abraço, até a próxima!